Oi, meu nome é Jennifer. Se você chegou neste vídeo, está querendo saber se o Java Burn funciona mesmo e se vai te ajudar de fato de forma rápida e dinâmica. Hoje, vamos falar sobre essa descoberta científica revolucionária que promete aumentar seu metabolismo e ajudar na perda de gordura abdominal de uma maneira simples e eficaz. Em janeiro de 2024, cientistas descobriram um hack de café simples que pode impulsionar o metabolismo e liberar a gordura abdominal. Estudos mostram que até 80% dos americanos podem ter herdado um metabolismo lento e ineficiente, o que torna a perda de peso um desafio, independentemente da dieta ou exercício. A boa notícia é que o café, algo que muitos de nós apreciamos todas as manhãs, pode ser a chave para desbloquear um metabolismo mais rápido e eficiente. Java Burn é a primeira e única fórmula nutricional que transforma qualquer café em um super café que aumenta o metabolismo. Totalmente sem sabor e instantaneamente dissolúvel, Java Burn trabalha em sinergia com o café para promover a queima de gordura e melhorar a saúde geral, a energia e o bem-estar. Com apenas um pacote de Java Burn no seu café da manhã, você pode experimentar uma melhora significativa no seu metabolismo, redução da fome e energia estável ao longo do dia. Dentro de cada pacote de Java Burn, você encontrará uma fórmula proprietária de supernutrientes que apoiam o metabolismo e a saúde geral. Ingredientes como ácido clorogénico, Camellia sinensis, Chrome, L-carnitina, L-tianina e um complexo de vitaminas trabalham juntos para suportar níveis saudáveis de insulina e açúcar no sangue, aumentar a queima de gordura, melhorar a função cognitiva e fornecer energia natural e duradoura. E o melhor de tudo, Java Burn é feito com ingredientes naturais de plantas, não OGM, sem soja e laticínios, sem sabor e dissolve-se instantaneamente, tornando-o fácil de incorporar à sua rotina diária sem formar hábitos. Para garantir que você esteja totalmente satisfeito com sua compra, Java Burn oferece uma garantia de devolução do dinheiro de 100% por 60 dias. Se você não estiver totalmente satisfeito com o produto, seus resultados ou sua experiência nos primeiros 60 dias, basta entrar em contato conosco por telefone ou e-mail para receber um reembolso completo dentro de 48 horas. Após a devolução do produto, mesmo que os pacotes estejam vazios. Aproveite a oferta por tempo limitado e escolha entre as opções de 1, 3 ou 6 pacotes de Java Burn. Cada pacote de 6 vem com frete grátis, e você pode economizar até $888 em sua compra. Não perca essa oportunidade de transformar seu café diário em um aliado poderoso para a sua saúde e bem-estar. Experimente o Java Burn hoje mesmo e descubra como essa simples adição ao seu café pode ajudar a impulsionar seu metabolismo e alcançar